Eu tava super animada pro meu primeiro dia de aula. Material novo, mochila prontinha, lanche prontinho, cabelo mais ou menos prontinho. Eu tava tão adiantada que eu fiquei me admirando na frente do espelho, me achando uma verdadeira atriz de Hollywood. Só que daí, a minha mãe me gritou, me trazendo pra realidade. Filha, já escovou os dentes? E foi nesse exato momento que eu percebi que eu não tinha escovado os dentes. E a esse ponto, eu tava atrasada. Na correria, eu paguei pasta de dente no meu uniforme novinho. A cor dele era azul marinho. Eu pedi pra minha mãe pra trocar, mas ela tava histérica na porta, com a chave na mão, com os olhos super esbugalhados. Meio de pressa, meio de raiva. Eu não sei. Eu só sei que eu tive que passar o dia inteirinho com a mão na barriga pra ninguém perceber aquela mancha que tava. O meu primeiro dia de aula foi muito caótico, mas também foi muito divertido.